vinho seco. Ah, já esperávamos que fosse seco mesmo. Um chardonnay bastante equilibrado na boca, mas seco. Muito apropriado mesmo para uma harmonização com marisco e para frutos do mar. Acidez. Mais uma vez eu vou colocar o vinho na boca. Quando eu falei doçura, vamos pensar nas nossas papilas gustativas. Ou seja, sempre quando eu estiver falando de um vinho doce, qual é o meu principal sensor? Ponta da língua. Exatamente onde estão os sensores da doçura do vinho, que mede o doce na nossa boca. E vamos medir a acidez nesse momento. Então, quando eu estiver falando em acidez, aí sim, eu vou jogar o vinho na lateral da minha língua. Exatamente nessa lateral da língua, onde estão os sensores da acidez. Eu só estava sem áudio inicialmente. A Úrsula que está falando que está com áudio agora. Ok. A Úrsula aí. Então acidez. Acidez média, até um pouquinho para média mais. O Chardonnay tem como característica, quando passa por barrica, é um vinho encorpado. Sem passagem por barrica, é um vinho de menos corpo. Ele quando passa por barrica, ele vai ganhar mais estrutura. E o Chardonnay, ele é uma uva normalmente de corpo médio, ou seja, acidez média. E tudo isso muda, claro, quando é um Chardonnay de regiões de clima mais frios. Por exemplo, se eu estivesse aqui, em vez de estar degustando um Chardonnay do Chile, se eu estivesse degustando aí um Chardonnay de Chablis, eu teria um Chardonnay de alta acidez. Esse aqui é do Chile, com acidez mediana. Tanino. Sabemos que vinho branco não tem tanino. Não que seja impossível. Um produtor, vamos lembrar que o enólogo é o pai do vinho. Então, em um momento de alquimia, se ele quiser colocar um pouquinho de tanino no branco, é possível na mão do enólogo. Basta ele fazer a fermentação com engaço. Engaço tem tanino. Então é possível de o branco ter sem tanino, mas não é o caso desse aqui, está totalmente isento de tanino, não tem tanino. Álcool. Esse vinho aqui, ele tem o álcool dele. Eu até anotei aqui, então na hora a gente tem facilidade. Professor Franklin, tem uma pergunta bem interessante aqui de um blog. Ok, qual é o blog? O blog Negócios Reunidos, ele pergunta, dizem que o branco só é bom para harmonizar com carnes brancas. É verdade ou mito? Olha, o blog... Negócios Reunidos. Então, blog Negócios Reunidos. É um prazer ter vocês com a gente. Muito obrigado pela participação. E excelente pergunta. Costumávamos sim dizer que vinho branco vai com carne branca, vinho tinto vai com carne vermelha. Isso hoje não existe mais. Bom, tecnicamente, como nós fazemos harmonizações? Por similaridade ou por contraste? Então, similaridade, na medida que eu faço a cocção com o vinho, eu estou criando uma similaridade. Eu hoje, a gastronomia moderna, a enogastronomia moderna, diz que é plenamente possível. Aliás, tem uma das harmonizações que eu mais gosto, minha preferida, é peixe com Pinot Noir. Então, peixe como salmão grelhado e assado com Pinot Noir fica espetacular. Então, é possível eu pegar uma carne branca com molho mais escuro, mais denso, e também harmonizar com vinho tinto.
Então, hoje, tecnicamente, isso está plenamente resolvido. Tá? Então, eu posso harmonizar comida branca com vinho tinto, carne vermelha com vinho branco, sem problema nenhum. Tá? Bom, voltando nas nossas harmonizações, isso aqui é um vinho. Esse vinho, tá? Ele tem 13 de álcool. Tá? Então, vinho com 13 de álcool é considerado um vinho que tem álcool médio. Tá? Bom, corpo dele, tá? Ele é um vinho que passou por barrica, tá? Ele é um vinho, tá? De estrutura média, tá? É um vinho bem estruturado, considerando que é um branco, por ter passado por barrica, ganha estrutura. Intensidade de sabor. Tá? Ele é um vinho que, quando a gente coloca na boca, todos aqueles aromas que eu descrevi inicialmente para vocês, ele aparece para mim na boca. Então, a gente costuma, brincando, falar: esse é um vinho que tudo que ele prometeu inicialmente, quando você faz os exercícios olfativos, depois você sente na boca. Então é um vinho que promete o que cumpre. Então ele seria um vinho honesto. Conclusão final. Ele é um vinho com persistência longa, que eu coloco ele na boca. E o sabor continua. Eu estou aqui falando com vocês. Tá? E o gosto agradável e de muita qualidade desse vinho não desaparece. Ele permanece o tempo todo na boca. Estou falando. Tá? Normalmente, quando ele fala assim, ó, o vinho tem uma persistência longa. A gente conta em segundos, 1, 2, 3, até chegar em 15. Passou de 15 e a persistência é longa. Nesse momento, eu já tenho mais ou menos 30, 40 segundos, continuo com o sabor do vinho na boca. Então é um vinho de persistência muito longa. Temos uma pergunta bem interessante também do Pablo Magalhães. Olá, Pablo, tudo bem? Prazer ter você com a gente. E uma feijoada, conseguimos harmonizar com algum vinho? É complexo, tá, Pablo? Complexo, tá? Podemos até tentar. Que acontece? A feijoada parece muito o virado paulista, é um prato que tem ingredientes os mais diversos possíveis. É um prato que tem gordura, claro, que pede tanino, tá? Aí poderíamos pensar em um taná. Poderíamos também pensar num espumante. A gente sempre, quando a gente fala no espumante, o espumante, ele é um coringa na harmonização. Espumante combina com praticamente todos os pratos da gastronomia. Então eu ficaria entre um brut, um espumante brut, ou até um extra brut para feijoada. E no outro extremo eu ficaria com taná. Ficaria mais próximo possível, tá? Mas vamos lembrar que essa é uma harmonização complexa. Tá? É uma harmonização que poderia agradar a um, dois, três, e no grupo ter alguém que falasse assim, que não gostou da harmonização, pela sua complexidade. Já até mesmo porque que é a harmonização? A harmonização é quando você junta comida e vinho, tá? E o sabor, tanto da comida quanto do vinho, são realçados. Tá? Então, não acredito que seria uma harmonização que chegaria a ser próximo a aumentar, a potencializar em termos de sabor e aromas, o prato e o vinho. Mas ficaria mais próximo possível. Tem mais alguma pergunta, Cleo? Não, pode seguir normalmente com os vinhos. Então, agora nós vamos abrir, de acordo com a nossa proposta. Vamos abrir um vinho tinto. Bastante diferente de tudo que a gente pensa quando a gente vai falar em Malbec. O nome do produtor. O nome do vinho: Loma Larga Malbec 2017, tá?
chileno. Tá? Então, ontem foi Malbec Day, dia 17 de abril. E até em homenagem ao dia do Malbec, eu tive a ideia de comprar esse Malbec e procurei fazer o mais diferente possível. Tá? Então, não pensei em Malbec de Mendoza, tá? Ou qualquer outra região da Argentina. Pensei em trazer um Malbec chileno, tá? Que hoje o Chile também vem cultivando com sucesso o Malbec, tá? E até mesmo para a gente comentar a origem do Malbec, tá? O Malbec é uma uva originária de uma região chamada Cahors, que fica no sudoeste da França. E esse vinho foi levado para a Argentina, lá obteve grande sucesso. Hoje ele é muito mais produzido na Argentina do que na própria França. Tá? Bordeaux também produz vinhos com a uva Malbec, mas o sucesso mundial e internacional hoje são Malbecs produzidos na Argentina. A gente tem uma pergunta também bem bacana do Luiz Brás. Olá, Luiz, tudo bem? E um estrogonofe de frango, cai bem com Pinot Noir? Também ficaria muito bom, tá? Muito embora eu também gosto muito do estrogonofe de frango, eu poderia colocar um chardonnay com passagem por barrica, também poderia colocar um vinho rosé. Tá? Bom, quando a gente fala em rosé, tá? Nós precisamos, às vezes a gente faz um comentário de uma harmonização de forma muito genérica. Eu falo assim, olha, um rosé fica bem com determinado prato, mas existe rosés com característica diferente. Sempre quando a gente vai falando de alguns pratos, ou se eu estivesse me referindo à gastronomia provençal, tá, eu me referia a um rosé, estou me referindo a um rosé da Provence, que tem uma característica própria. Então, eu ficaria assim, com um Pinot Noir, ficaria bom. Tá? Com um rosé da Provence, tá? E até um chardonnay com passagem por barrica. Mais alguma, Cleo? Não, tá tranquilo. Ok. Então, vamos abrir agora o nosso Malbec. Observem que durante o momento que eu cortei a cápsula, tá, eu deixei o rótulo o tempo todo virado, tá, para vocês, para o público. Tá? E esse serviço deve ser feito assim também no restaurante. Então, durante o serviço, tá, eu estou abrindo a garrafa, tá, eu giro o abridor. Tá? Eu uso o abridor fazendo esse movimento para cá e para cá. Tá? Mas a garrafa fica ali parada, eu não giro, porque o rótulo tem que estar sempre voltada para a pessoa que pediu o vinho à mesa. Em um serviço em um bar e no restaurante, eu poderia nesse momento pegar a rolha e cheirar. Por que que eu faço isso? Existe uma contaminação chamada bouchonnet, tá? Bouchon. Bouchonnet vem de bouchon. Bouchon em francês é rolha. Tá? E na região onde a rolha é produzida, hoje praticamente é um problema resolvido, mas acontece ainda, existe uma contaminação pelo TCA, pelo tricloroanisol, tá? E essa contaminação do vinho pelo TCA, pelo tricloroanisol, deixa a rolha com cheiro de papelão mofado.
essa contaminação passa para o vinho. Então, sempre durante o serviço, quando a gente pede um vinho e a gente cheira a rolha, a gente está tentando identificar algum cheiro de mofo que, porventura, pode acontecer. Tá? Isso é proveniente dessa contaminação do TCA, do tricloroanisol, como pode ser também por falta de higiene na vinícola. Caso muito raro hoje, tá? Mas o serviço continua sendo feito dessa forma. Tá? Bom, eu vou servir o vinho na taça e mais uma vez eu vou pegar a garrafa e vou estar servindo o vinho com rótulo sempre voltado, tá pegado? Sempre voltado para o público. Tá? Então eu vou fazer esse movimento aqui, ó. Girei a garrafa, levantei. Esse giro é para não acontecer de pingar na toalha da mesa, na mesa, e também para não pingar principalmente na roupa do cliente que está ali sentado à mesa. Bom, aí nós temos aqui um Malbec com tipicidade de cor. Tá? Quando a gente fala assim, olha, na análise de um vinho, qual é a cor do vinho? Tá? Ele pode ser violáceo, tá? Ou pode ser rubi. Claro, tá? O tom violáceo, o púrpuro, tá? Tem cor violácea. Tá? O rubi tem cor mais avermelhada. Então, isso que é de diferença. Algumas pessoas não sabem diferenciar isso. Nesse caso aqui, eu tenho, tá, um vinho Malbec com cor púrpura. Tá? A sua cor é violácea. Tá? E se eu tivesse um vinho com cor rubi, tá? O rubi tem um toque mais avermelhado. Então, isso aqui é um vinho que tem característica, tá? Característica de cor de um Malbec com tipicidade, ou seja, tem cor, tá? Púrpuro ou rubi. Na análise, no visual, está perfeito. Então, um Malbec com um toque violáceo identifica que ele é um vinho jovem. Tá? A safra dele é 2017. Tá? Nesse momento, no seu visual, nós temos aqui um vinho tinto, tá? É púrpuro, tá? Que indica, é um indicador que ele é um vinho jovem ainda, que não evoluiu na sua cor. Tá? Tá perfeito, tudo que a gente esperava de um Malbec na sua tonalidade de cor. O vinho está límpido, não tem impureza nenhuma, tá? A sua cor, já falei, está púrpura, tá? Ou violácea. No exame de lágrimas, eu vou girar a taça. A Melissa acabou de entrar, Franklin. A Melissa Leite. Olá, Melissa, é um prazer ter você com a gente. Ela está respondendo? Não, estou tranquila, você tá. Acabou de entrar e te cumprimentou. Tá. Então, ainda nas lágrimas, eu girei a taça e percebo, tá, que as lágrimas descem bem lentamente. Tá? E essas lágrimas descendo bem lentamente é indicativo que, tá, que eu tenho um bom glicerol no vinho. O glicerol é um dos tipos de álcool presente no vinho. E também de peso de álcool. Então é um vinho que eu sei que tem, tá? Quando eu analisando o álcool de um vinho, existe até uma tabela que ela é mais ou menos universal. Um vinho de álcool baixo, tá, ele está abaixo de 10,5. Isso é um vinho de álcool baixo. Álcool médio, tá? É uma variação de 10,5 a 11,5. Eu posso definir esse vinho como um vinho com álcool médio, tá? Um médio, tá? Vai variar o álcool de 12 a 13. Um médio mais de 13,5 a 14.
e o vinho com álcool alto acima de 14. Nesse caso aqui, esse Malbec nosso, ele tem 14,5 de álcool. Então, Malbec é uma uva que ela gosta de sol, por consequência, esse álcool, a tendência é ter um álcool bastante elevado. A gente até fala muito hoje em Malbec argentino, produzido na região de Mendoza, que chega a ter 16% de álcool. Nesse caso aqui é um Malbec chileno, e seu álcool está em 14,5, que a gente já considera alto para álcool. Bom, no nariz, perfeito, limpo, não tem defeito nenhum. Então, vinho extremamente agradável no nariz. A intensidade, mais uma vez, nós voltamos àquela posição. Vinho que tem intensidade olfativa, nessa posição aqui, ó, eu já começo a sentir os aromas presentes no vinho. Eu me aproximo, aí eu tenho uma intensidade média e pouco intenso, eu preciso de fato encostar a taça na narina para conseguir sentir os aromas desse vinho. Esse vinho, ele tem, a intensidade aromática dele é alta. Então eu coloquei no nariz aqui e já estou sentindo, ó. Nessa posição já estou sentindo os aromas desse vinho. Então, bastante agradável. E o que, que a gente sente no momento que a gente coloca o Malbec, a gente começa a fazer exercício olfativo? A ameixa é o principal destaque. Aí em seguida vem baunilha, é claro, passou por barrica, então naturalmente baunilha vai aparecer nesse vinho. Outros aromas presentes: café, algo de chocolate, frutas negras, todos são aromas provenientes da uva Malbec, e esse aqui, por ser um Malbec de qualidade muito boa, esses aromas estão presentes. Extremamente agradável no seu olfativo. Então, café aparece um pouquinho também, E também uma sensação, sim, começa a aparecer, normalmente, quando a gente abre um vinho, eu poderia até, esse Malbec, eu poderia ter feito, colocado um decanter, feito uma aeração, não fiz, mas de qualquer forma, isso vai acontecer. Eu estou tomando esse vinho em uma taça maior, numa taça estilo bordalesa, que tem uma boa abertura. Então, essa aeração vai acontecer na taça. Então, durante essa aeração, os aromas do vinho vão se abrindo. Então, é precoce quando você abre um vinho e você começa a enumerar todos os aromas que tem no vinho. Porque o aroma, na medida que você abre, começa a aparecer os primeiros aromas, e na medida que o vinho vai abrindo, esses aromas vão evoluindo e vão ficando mais perceptível no nosso olfativo. Então, esse aqui é um vinho que vai evoluir mais, e dá para perceber que o chocolate que eu mencionei para vocês começa a aparecer de forma bem leve, mas eu tenho, da forma que ele começa a aparecer, na medida que a aeração for acontecendo, ele vai se potencializando, ele vai aumentar mais, e deve inclusive ser o aroma mais perceptível no final. Nesse momento, mais perceptível a ameixa, e eu percebo que o aroma de chocolate começa a aparecer nele também, extremamente agradável. Bom, na boca, mais uma vez, vamos voltar, lembrando que na boca, ponta da língua vai identificar a doçura do vinho. Então, vou colocar na boca. Um vinho seco. No entanto, principal característica do vinho da uva Malbec, é um dos vinhos tintos mais frutados. Então, o Malbec, o frutado dele vai no limite máximo, e a fruta
ela tem uma característica, mesmo o vinho sendo seco, tá? Ele vai dar um toque residual de doçura. Isso acontece aqui com o Malbec, a gente percebe que ele é seco, mas ele tem um toque residual de doçura. Professor, a gente tem aqui uma pergunta do Júlio Godoy. Olá, Júlio. Grande amigo, um prazer ter você aqui. Na realidade, ele quer uma sugestão sobre vinhos coringas para se ter em casa, para se ter na adega em casa. Vinhos para iniciantes. Então, vinhos coringas. Ah, olha, eu começaria com Pinot Noir. Que o Pinot Noir, a gente já sabe que a principal característica dele, tá? É até quebrando paradigmas, né? Que se, tanto se falava que vinho tinto não pode ir com peixe, tá? No entanto, tá? Tinto, vinho tinto não é inimigo do peixe. O inimigo do peixe é tanino, que é um componente presente no vinho tinto, tá? Então, o Pinot Noir se apresenta para comidas mais leves, tá? Carnes brancas, tá? Peixes, desde que seja grelhado, assado, como o badejo, ou como o robalo, o surubim, o salmão, o robalo. Então, são peixes de carnes gordurosas que podem ser grelhados e assados. Então, o primeiro coringa seria o Pinot Noir. Bom, tá? O segundo coringa que eu colocaria, tá? Seria o Merlot, tá? Que serviria para ir com pratos, até com alguma carne branca também, tá? Mas com carnes vermelhas de sabor menos intenso. Então, teríamos uma posição intermediária a uva Merlot. Tá? E a terceira uva que eu colocaria como terceiro coringa seria o Malbec. Eu poderia colocar o Malbec como essa terceira opção, porque... Ó, o Pablo Magalhães, professor, ele deu uma sugestão aqui, se não seria interessante começar com o Pinot Noir, o Carmener e o Merlot. Também pode, tá? Só que o que, que acontece, viu, Pablo? Tá? O Carmener e a Merlot são da mesma família Cabernet. Tá? Então, tem algumas características muito próximas. Tá? Tem uma parentagem muito, muito alta, Carmener e Merlot. Tá? Também tem estrutura muito parecida de corpo médio. O que difere o Carmener para o Merlot é que o Carmener tem mais doçura. Mas não está tão errado a forma de pensar, não. Está tá muito próxima. Concordou. Ah, mais alguma? Não, está tudo ok. Então, vamos lá, continuar a nossa análise. Então, nós já vimos que é um vinho que tem tanino. Tá? O vinho ele é seco, tá? Mas tem a doçura residual em função das frutas, que tem um vinho frutado. Tá? Vamos para a acidez. Tem uma acidez média, muito boa, acidez extremamente agradável, está redonda, não está áspera, ótimo. Tanino dele. Tá. Bom, no tanino, tá, nós vamos... Qual a sensação que o tanino causa na nossa boca? Sensação de adstringência. Nessa sensação de adstringência, de que forma nosso organismo reage? Dá sensação de sequidão na boca, a gente deixa de salivar. Então, uma boa forma de a gente analisar, colocar o vinho em cima da, o vinho em cima da língua, encostar a língua no céu da boca, tá? Ou trazer o vinho na gengiva superior. Seria isso aqui, ó. O que, que vai acontecer? A boca, a gente vai deixar de salivar. Vão deixar de salivar. E, em compensação, a
gente, na medida que a gente deixa de salivar, a gente também perde a sensação de sentir o sabor da comida na boca. Então, até para a gente entender tecnicamente mais a harmonização, por isso que sempre a gente vem falando, vinhos muito tânicos, pede comida com gordura. O que a gordura vai fazer na nossa boca? Fazer com que a gente volte a salivar normalmente, para sentir o sabor da comida. Então, professor Franklin, o Anabel Nunes deu uma outra sugestão aqui para o Júlio Godoy. Olá, Anabel, tudo bem? É um prazer ter você aqui com a gente. Ele falou, grande mestre, a acidez do Sangiovese e o Barbera, né? Barbera, não? Também, poderia também, perfeitamente. O Anabel, que ele foi? Ele pensou nas técnicas de harmonização enogastronomia, cultura italiana de enogastronomia. O Anabel foi buscar isso lá na Itália, e está corretíssimo. O Anabel é estudioso. A sommelier Melissa Leite também, está dando mais dicas aqui. Opa! Um vinho espanhol Trempanilo também é ótimo para ter na adega, Ribeira del Duero ou Rioja? Então, de fato, Melissa, muito bem lembrado. A gente, quando começa a falar de vinho, às vezes a pessoa pede uma sugestão, e a gente não alcança todos, né, Melissa? Afinal de contas, catalogados de acordo com a OIV, Organização Internacional da Vinha e do Vinho, são 5 mil uvas. Imagine no momento que a gente, em um momento curto, a gente lembrar de todas. Mas perfeita a sua dica, perfeita. De fato, o Tempranillo é uma das minhas uvas preferidas. Tempranillo da Ribeira del Duero e da Rioja, de fato, são tempranillos com muita tipicidade e que tem um leque de harmonização muito grande. Perfeita colocação. Tem algum? Tanino desse vinho, nós estamos falando em tanino no vinho. Esse tanino é tanino médio para médio mais. Então deu para a gente perceber, quando você coloca na boca você não sente tanto, mas na medida que você encosta no céu da boca você sente, e na medida que você traz na gengiva superior você percebe que o tanino de fato ele está bastante alto. Bom, aí nós vamos falar no corpo desse vinho. Então, álcool 14,5. Acidez média. Tanino médio mais. Então faz com que isso aqui um Malbec. Um Malbec encorpado, com muita estrutura. O que poderíamos pensar quando o assunto fosse gastronomia, que a gente estando com esse vinho na mão? Aqui, um bife de chorizo. Vamos imaginar que estivéssemos em Buenos Aires, em um restaurante daquele, e com a possibilidade, ou até dentro de um restaurante chileno, íamos pedir uma carne vermelha, com bastante suculência e bastante gordura. Considerando essa estrutura, um vinho de acidez média, álcool alto, tanino médio mais. E aí, alguma pergunta, Cleo? Não, tá todo mundo comentando, querendo saber do vinho, qual é o tipo, fazendo até indicação de harmonizações com carne. Então, um vinho com essa estrutura, de fato, vai pedir sempre vinho com carnes vermelhas, com bastante gordura, com bastante suculência. É isso que vai pedir, porque tanino alto, álcool com 14,5. Então, vinho com muita estrutura. Esse aqui é o vinho que eu preciso de um prato bastante com peso.
Não dá para colocar aqui com pratos leves, com pratos medianos. Então, a estrutura do vinho vai pedir um prato de mais peso, com mais estrutura, tá? Com molhos, tá? Molhos mais escuros, mais pesados, mais densos, mais condimentados, tá? Para segurar o peso desse vinho. Bom, tá? Nome do vinho: Loma Larga, Malbec Safra 2017, tá? Da região de Casablanca, no Chile. Tá? Um Malbec diferente, raro de encontrar no mercado. Tem uma pontuação aqui descochado, mas eu não gosto muito de comentar pontuação dado por críticos de vinho, principalmente, tá, quando eu estiver falando, tá, para os meus alunos. Tá? Então, para os meus alunos, o que, que eu sempre falo? Tá? Eu quero ver a opinião de vocês. Tá? Eu quero que vocês bebam vinho, degustem e façam análise desse vinho. Tá? Então, opinião. Tá? Existem números críticos ao redor do planeta, revista especializada, com Wine Spectator, Decanter, Gambero Rosso, Larravi do Van. Tá? Cada um tem sua opinião, tá? Mas gosto é de cada um de vocês. Tá? Então, o que, por exemplo, que o Parker poderia gostar, que não gosta mais porque aposentou, tá? Que a Jancy Robson, tá, gosta, pode não ser o gosto de vocês. Então, não devam seguir nunca críticos ou revistas especializadas. Professor, nós temos uma pergunta aqui muito interessante também. É do blog do Túlio Alvinho. Olá, Túlio. Ele quer saber: conta pra gente, professor, qual a diferença entre o Malbec chileno, Malbec argentino e Malbec de Chors? De Caors. Então, tá, excelente pergunta, Túlio. Tá? Caors é a região originária da uva Malbec, também conhecida lá como Côte. Tá? Essa região fica no sudoeste da França. Tá? E lá, tá, o Malbec dessa região tem como característica de não ser tão frutado quanto é na Argentina. Tá? Bom, ele tem um toque mais herbáceo, mais forte. Tá? No Chile, tá, ele também muda a característica um pouco. Ele não é tão frutado quanto na Argentina. Tá? Ele ganha até outras características, tá? Muito mais de especiarias, de algumas ervas no Chile. Tá? Aí sim, na região da Argentina, especialmente em Mendoza, tá, lá ele encontra, tá, o seu terroir perfeito. Tá? Lá ele ganha a principal característica hoje que o mercado, tá, absorve. Então, sempre hoje o mercado internacional, se você estiver na Europa e falar vou comprar um Malbec, que se pensa? Tá? Se pensa em Malbec argentino, porque na Argentina ele ganha uma característica diferente. Tá? Na Argentina ele tem bastante álcool, tá? Ele é um vinho bem estruturado, tá? Tem aromas de bastante fruta, que não acontece, ele não é frutado, tá, na região de Caors ou até em Malbec, ou até em Bordeaux, na França. Tá? Quanto é na região de Mendoza, na Argentina. Essas são as três características diferentes. Tá? Bom, tá, finalizando a análise desse vinho, tá, vamos ver agora a questão da intensidade olfativa, tá? E até da intensidade gustativa. Vamos ver se as características que nós vimos no olfativo vai se repetir no gustativo. Tá? Então ele promete, tá? No olfativo ele foi extremamente agradável. No entanto, nós vamos ver se tudo isso aí consegue se reproduzir
tá? Quando a gente colocar ele na boca. E de fato é o que acontece. Então, esse seria aquele vinho também que chamaríamos ele de vinho honesto, que é toda aquela característica que nós sentimos no olfativo, tá? Quando colocado na boca, se repete. Tá? Eu estou com um gosto de café na boca, tá? Um gostinho de chocolate na boca, um gostinho de fruta vermelha na boca. Tá? Então, todos aqueles aromas que eu senti quando eu fiz o exercício olfativo, tá? Eu sinto esse gosto na boca. Tá? Então, o café... Tá? E o chocolate, lembra que no início eu falei assim, olha, tá? Na medida que fomos analisando o vinho, tá? A gente vai estar fazendo uma aeração. E no momento que a gente vai fazendo a aeração, tá? Os aromas, outros aromas vão se abrindo. Tá? E é o que está acontecendo nesse momento. Professor, a gente tem os colegas, nossos amigos também no link lá do YouTube. A live também está acontecendo no YouTube. O Jorge Henrique Bahia, da nossa turma da Guarda Costa, está lá e outras pessoas. O link do canal no YouTube está na bio da Escola do Sommelier. Um abraço ao Jorge, tá? Cumprimenta a sua esposa, Cídia, parabéns para ela, fez aniversário ontem. Nosso abraço fraterno. Bom, também vamos medir agora a persistência gustativa desse vinho. O que é persistência gustativa? Nós vamos colocar esse vinho na boca, vamos engolir e vamos ver como é que quanto tempo esses aromas e sabores continuam na nossa boca, se continua agradável, como é que ele vai terminar esse vinho na nossa boca. Bom, tá? Em termos de persistência gustativa, tá? Extremamente agradável também. No vinho que você já engoliu, tá? Mas ali o sabor do chocolate, do café, de fruta vermelha, não sai da boca. A sensação do café, então, é mais elevada. Eu fico com a sensação que eu estou nesse momento tomando um cafezinho, tá? Com um pouquinho de chocolate, assim, com sabor de frutas, tá? E eu estou aqui conversando com vocês, tá? E esse gosto persiste na boca, extremamente agradável, tá? Sem amargor no final de boca. Então, um vinho que termina redondo, sem amargor, tá? Com uma persistência gustativa muito boa. Sabe quem está aqui acompanhando a live, professor? Uhum. O Léo, da Adega La Guardia. Ei, Léo. Acho que é de Castelo. É Léo, é a querida esposa dele, a Fernanda. Um abraço para os dois. Tá? E estamos à disposição. Tá? Para vocês fazerem pergunta agora, esse foi um tempo que nós reservamos para vocês, para a gente até, não é nem pergunta, para a gente fazer um bate-papo. Será que tem alguém degustando seu vinho aí? Bom, numa próxima, o que nós vamos fazer? Nós vamos combinar, tá? E nesse momento nós vamos estar todo mundo com o mesmo vinho, tá? Pra gente estar sentindo, tá? O que eu estiver comentando aqui, vocês vão estar, tá? E a gente vamos interagir de forma melhor ainda. Então vamos fazer uma degustação, tá? E não vamos pegar um vinho muito sofisticado, tá? Até mesmo para que todos tenham facilidade de comprar o mesmo, tá? E nesse momento de análise, todos nós possamos estar bebendo o mesmo vinho. A Melissa, professor, ela está degustando um Garnacha de Catalunha. Opa, Garnacha. Ah, então, a Melissa está degustando um Garnacha espanhol, da mesma forma que o francês, lá da região do Rhône, poderia estar falando que está degustando um Grenache. Ah, e aí?
Tá. A Melissa, qual a diferença que ela acha de um Grenache do Rhône para um Garnacha espanhol? Ela ouviu? Vamos esperar a Melissa responder. Não tem como a gente chamar ela não no vídeo? Tem. Um professor ali. Para a próxima... Vou perguntar para ela. Melissa, eu posso te chamar? Mas já está acabando também a live, né? Ah, está acabando? Tá, já está acabando. Tem que abrir. A gente pode abrir novamente. Tá. Mas tem quanto tempo? A gente tem 3 minutos. Só? É, já está finalizando essa primeira live já. Nossa, mas passou muito rápido. Pois é, convida, professor. Quem tem interesse em conversar mais sobre vinhos, pode chamar que a gente abre novamente. Tá bem. É, posso fazer finalizar? Pode, pode. Pode chamar um pouco. Hein? Pode chamar eles. Pode chamar eles. A gente tá no YouTube também. Hein? Bom, nesse momento também eu gostaria de convidar, se vocês quiserem, tá? O momento eu acho que é para lá de apropriado, né? Eu tenho certeza que todos que nós conversamos aqui estão recolhidos no seu lar, tá? De forma responsável, tá? Mas tá todo mundo recolhido na sua casa. Todos vocês, todas as pessoas que nós conversamos são pessoas muito queridas, tá? Gostaria muito nesse momento, tá, que não estivéssemos online, tá, que fosse presencial, que a gente pudesse abraçar, tá, cada amigo, tá, conversar sobre o vinho. Tá. Eu sei que a discussão seria até um pouco mais acirrada, porque estaríamos pessoalmente, todo mundo, cada um teria opinião diferente, mas é isso que move o vinho. Tá. O vinho é uma bebida diferente. Tá? Que cada provador de vinho, cada enófilo, cada sommelier tem sua opinião e tem direito de ter. É a bebida mais democrática do mundo. Tá? A opinião de ninguém deve prevalecer sobre a outra. Cada um tem sua opinião. Tá? Todas as opiniões devem ser respeitadas, consideradas. Tá? E um encontro presencial, se tivéssemos juntos, essa discussão ia terminar 0 hora de hoje, tá? E não tão rapidamente, tá? Mas é isso que torna o vinho interessante, além de proporcionar prazer, tá? Até mesmo online ela é capaz de socializar. Muito obrigado a todos, forte abraço. E estamos à disposição. Se alguém quiser continuar e fazer alguma pergunta, a gente está no YouTube também. Nós também estamos no YouTube. O link está lá na bio. Tá, o link também está na bio. Então, se vocês quiserem fazer alguma pergunta, nós vamos estar aqui aberto, tá, para a pergunta de vocês. A Melissa falou que daqui 5 minutos ela volta e vai te chamar. Ela falou que vai se arrumar, professor. Vamos voltar então. Melissa, vamos voltar então. O Henrique mandou na próxima vez aqui você falar o vinho, né? Que eles vão comprar lá pra gente aproveitar juntos o ensinamento. Qual o Henrique? Dá um... José. Jorge Henrique Bahia. O marido da Cíntia. Jorge. Pode falar com ele, que ele tá te ouvindo, professor. Ei, Jorge, tá, vamos sim combinar, tá? Pode ficar tranquilo que nós vamos fazer isso sim, tá? Já que nós não podemos, estamos impedidos, né, de fazer nosso encontro presencial, tá? Mas eu, com antecedência, eu vou escolher o vinho com antecedência, tá? Para que todos possam comprar o vinho, tá? Não vamos escolher um vinho com preço muito caro, para que fique acessível para todos, tá? Mas vamos fazer um bate-papo aí, e na medida que a gente tiver, que eu estiver falando da característica do vinho, nós vamos estar discutindo, tá, essa característica, ouvindo a opinião de cada um de vocês. Tá? Que é importante a opinião de vocês. Tá? Principalmente a turma do Jorge, da Cídia, do Pablo, do João, desculpe eu não falar o nome de todos. Tá? Mas são futuros sommeliers, está muito próximo. Então, todos vocês já têm, sim, opinião formada, tá? Já tem gosto, já sabe avaliar um vinho, já sabe o que é bom, o que não é. Tem todas as condições
está analisando, já são, no mínimo, grandes xenófilos. Abraço. Professor, falando da escola, Pega a taça para vocês. Hein? Pode deixar? Pode. Professor, pode falar que as aulas são suspensas, mas o nosso objetivo é... Pega a garrafa, o Vinícius, que você coloca para você e para a Cléo. Foi até uma indelicadeza da minha parte, né? Porque eu sou assim, quando eu estou falando de vinho, eu vou esquecendo às vezes de... Aí, mas vocês tinham que estar degustando vinho junto comigo. A Melissa vai te chamar, vou deixar até carregando aqui um pouquinho. Tá. Daqui se mexer, ela falou que ela vai se arrumar. Vai ser um ótimo bate-papo, viu, professor? Tá bem. Aline, filha. Aline Tolatino, filha da. Da Altineia, tá no YouTube. Qual foi a audiência do YouTube? Ah, é dinâmico, então tá, agora tá em 7 pessoas assistindo. Pergunta se a Aldineia está aí, professor. Ei, Aldineia, tudo bem? Apareceu? Acho que está, acho que está. Pedi para o pessoal mandar perguntas. Pode pedir para mandar perguntas, professor? Sim, tá. Alguém, caso queira perguntar algo, nós estamos à disposição. Sim. Vai ser um prazer muito grande responder. Pode formular perguntas. Vamos falar dos vinhos que a gente está degustando, né? Uhum. Saber. Tem muita gente querendo saber, professor. Muita gente curiosa saber quais são os... Querendo saber o quê? Quais são os vinhos, né, que está degustando, os nomes da... Quais são os vinhos, qual é a uva... Ah, eu até fiz uma anotação aqui para facilitar isso aí. A gente vai abrir outra. A Melissa vai chamar, né? Tá. Deixa eu carregar aqui um pouquinho. Uhum. Ela vai chamar daqui a pouquinho. Aqui, professor, posicione que a Melissa vai chamar daqui a pouquinho. Ah, ok. A mãe me mandou um beijo pra você. Ah, Aldineia, que é a mãe da. Ah, tá. Um beijo, Aldineia. Ah, então, o nosso Chardonnay. É chileno, do William Fevre, um single Venier, graduação alcoólica 13,5 e a uva Chardonnay. A região produtora desse vinho, o Maipo, que fica na região central do Chile. Bom, a surpresa que nós fizemos para vocês foi o Malbec. E o Malbec não foi argentino e também não foi de Cahors, na França. Foi o Malbec chileno, afinal de contas, o Brasil também já cultiva a uva Malbec. Então, é uma uva bastante difundida hoje, principalmente nos países do Novo Mundo. Então, Malbec do Chile, da região de Casablanca, nome do vinho Loma Larga, Malbec 2017, região de Casablanca. Nossa, eu acho, acredito que a ideia de cada um com seu vinho, a sua taça, e a gente se comunicar fazendo perguntas, cada um fazendo a sua análise sensitiva, descritiva, é uma forma de socialização também, né, professor? É, claro, tá, até de reencontro. A gente pode fazer essa videoconferência, né, cada um na sua casa, inclusive a gente pode até ver um aos outros, né? Sim. Isso é bem interessante. Porque o YouTube está rodando direto, né? Aqui. É, no YouTube aqui está rodando direto. Então, o que você quiser falar, professor, você pode falar, tá bom? Também. Você pode, se você quiser sair, se você quiser falar da escola de sommelier. Vamos acabar tudo isso. Tem um curso em Guarapari, né? É.
Bom, nós temos projetos, né? São projetos grandes, porque o público conhecedor de vinho, né, está crescendo a cada dia. Uhum. Aqui, Vinícius, pode pegar mais, ó. Não, tá bom. Tem certeza? Vai perder a oportunidade de tomar um excelente chardonnay, tá? Nossa, eu tô encantada. É muito bom. Tá? Eu tive ontem... Nossa, em um dos nossos fornecedores de vinho. E... não posso falar o nome, porque nós temos tantos outros. Teríamos que citar todos. Tá? E fiquei ali garimpando. Tá. Esse foi. E quando encontrei primeiro o branco, depois eu encontrei o tinto, falei assim, não, eu não quero vinho comum. Tá? Eu quero colocar um vinho diferente, até mesmo para me aguçar a curiosidade de cada enófilo, de cada sommelier, porque fica, eu acho que fica assim muito sem graça quando você faz a análise técnica de vinho que todo mundo já conhece. Cada um já conhece a característica, você já tem um ponto de vista, o que, que você pensa do vinho, o que, que você não pensa, tá? E apresentar coisas novas. Até mesmo que o bom enófilo, tá? O bom sommelier, é aquele cara que tem que ser curioso. Ele tem que gostar. Experimentações, né? Ele tem que gostar de coisas novas, de coisas que estão surgindo. O mundo do vinho, tá? Ele é dinâmico, ele não para. Tá? Por isso que as pessoas chegam perto de mim e falam assim: tem que estudar muito para ser um sommelier? Eu falo, tem que estudar. Tá? Sempre. Tá? Eu costumo, inclusive, comparar: ó, estudar medicina, gastronomia, tá? Enologia. Tá? Você começou, você não vai parar mais. Porque todo dia surgem coisas novas, tem que ser curioso, querer conhecer. Tá? Bom, a OIV fala em 5 mil uvas cultivadas ao redor do mundo, que estão catalogadas pela OIV, Organização Internacional da Vinha e do Vinho. Tá? Também tem uma Wine Spirit, que é uma escola de Londres. A Wine Spirit fala em 10 mil uvas. Então, não podemos perder tempo repetindo o mesmo vinho. Temos que estar sempre provando os novos vinhos. Dá para ele, tá, pessoal? Para ele virar para cá. Não entendi. Dá para ele virar assim, ó. Ele segurando o aparelho? É. Você acha melhor? Assim, porque... no formato selfie. Mas é porque... aqui, ó. Tá no formato selfie. Mas é porque como ele mexe nas taças e na garrafa... Não, mas agora ele vai falar, vai conversar com ela. Ah, é verdade. A Melissa vai te chamar. Então você vai segurar o celular. Pode ficar meio de lado aqui, professor, para o pessoal entender que você está conversando com alguém. Você vai posicionar o celular de uma maneira que você se veja parcialmente. Explica quem é a Melissa também. A Melissa é a aluna dele. Tudo bem, ele tem que explicar para quem está assistindo. Tá. Aqui tá. Pode entrar. Pode entrar? Tá. Espera ela falar, Melissa, pode chamar. Não, só que nessa posição, essa luz está muito no meu olho. Tá. Não, tem que dar uma pulsada na mão dele. Oi? Tá. A Melissa vai chamar. Uhum. Aí assim que ela chamar, eu vou... Só... Eu acho que é melhor ficar assim, porque senão eu vou ficar muito forte. Não, vira assim para o pessoal ver que ela está na tela. Ao contrário, então, professor. Ao contrário, professor. Ao contrário. Aí. Ela vai chamar aqui. Então chama o nome, Cláudio. Ela que vai chamar. Você tem que chamar ela. Segura. Uhum. Não, eu vou... É melhor você segurar pra mim, Cláudio. Faz isso, entrega na mão dele. Mas eu vou aparecer. Ai, Vinícius, eu não tenho um pingo de paciência também, hein? Ao vivo. Ó. Uhum. Agora eu vou chamar a Melissa. Me ajuda aqui, Vinícius, por favor. Chama aqui. Dá pra colocar aqui? Pra me ficar. Muito bom.
É que eu não encontrei o ângulo. Ela que vai chamar. Porque cada aparelho tem um... Vamos falar, um recurso diferente. É, sim, natural, isso, sim. Natural. Mas você vai ficar segurando esse aparelho como se... Melissa Leite, como se você estivesse conversando com ela, mas vai aparecer ao vivo para todo mundo vocês dois. Uhum. Entramos? Entramos, Melissa. Tudo bem? Eu tô... A gente tá vendo seu vídeo ainda. Calma aí um pouquinho. Tá bom. Cadê o seu áudio, as suas imagens? Não tá saindo aí, não? Pra gente não, tá escuro. Caramba, então tá dando problema. Vou chamar de novo. Tá, chama de novo aí, beijinho. Acho que cor maravilhosa desse também. É, violáceo, isso é um vinho violáceo. Coloca pra vocês. Não, deixa, é bom que ele vai areando. Deixa eu terminar o branco. Ei, deixa... Não acaba com vinho, não, professor. Melissa, esse é o trabalho mais agradável do mundo. Toma aqui, tá vendo? Tá travando, não tá? Eu tô vendo ele, mas o negócio tá travado aí. Com licença, calma. Uhum. Tudo bem, professor Frank? Olá, Melissa. Tudo bem com você? Pra quem? Tô certinho, tranquilo. Ah, que bom, é um prazer falar com você. Prazer meu. Como é que estão as coisas aí no Brasil? Pois é, Melissa, infelizmente a nossa situação é muito parecida com a de vocês aí na Espanha, né? Momento assim de muita responsabilidade, assim, de reclusão, de perda assim, de contatos sociais, tudo que a gente gosta, né? Fica muito difícil a gente falar em vinho, se a gente não está conversando, discutindo vinho. Tem que ter paciência, a gente tem que ter uns quase 40 dias que o meu marido está aqui em casa. E não, aqui a gente não pode nem atravessar porque a polícia multa, entendeu? Uhum. É complicado. E não pode sair mesmo, mas enfim, é para um bem maior, né? Eu acho que a gente está claro. Trabalhando por favor de coisas boas que vão vir aí depois. Se Deus quiser. Se Deus quiser. Ah, a gente... E sobre isso, a gente sempre dá um jeito, olha só. Não estamos falando agora? Daí não falta é assunto. Então, é verdade. Está travado aqui, está me vendo, Vinícius? Vocês estão me vendo? Para mim está travado. Nossa, aqui. O professor está vendo ela? Não, não. Tem que solicitar ela. Não, não está vendo ela, mas tudo bem. Não. Não estou vendo a Melissa. Posso entrar e sair de novo, Melissa? Vamos tentar. Mas Melissa, Melissa, vamos tentar entrar, até mesmo que eu quero te apresentar para as pessoas que... Tá bem? Posso eu tentar entrar pelo meu e te convidar, porque eu acho que pode ser isso também. Então tenta. Quer A gente pode te convidar aqui, mas eu acho melhor, se você quiser, eu acho melhor, Melissa. Porque aí você já entra, já entra e chama o professor. Eu vou encerrar, tá bom? Eu vou fechar também. Outra coisa que me deu problema numa outra live foi que tinha muito aplicativo aberto. Então, de repente, vocês fecham e todos os aplicativos que ele tem aí no celular, pode ser isso também. Tá ok. Bye. Beijinho. Beijo. Já chamo. Eu vou tirar o blazer. Tá quente. Nossa, tô sentindo calor, muito calor. Eu só consigo... É porque eu tenho que receber o convite para participar. Eu não consigo convidar quando eu... Deixa o Vinícius fazer para ver se ele acerta. Eu que recebo... É ela que tem que me mandar o convite para participar da live. Nossa, estamos pegando até agora? Mas você está com o seu celular aqui, né? Eu estou pela escola de sommelier. Olha aí. Ao vivo, tá falando. Hã? Não tá na conta.